Ei, Dê. Mama foi. Onde o meu mama foi? Onde o meu mama foi? Mama foi com ela. Que vai ganhar agora? ये आते फैक्टर से गुंड हो रही गुंड हो रहे है ना पैगने करते सुनना Posso aqui, né? Eu sei que eu ia ver, eu ia ver. Posso aqui, né?